galera, tudo bem? Aqui fala é o Igor. E aqui é o Cid, gente, nós somos os Pandas. E seguinte, galera, desafio novo aqui dos vilões. É o tabuleiro gigante, Igor, dos vilões. Que hoje a gente vai ter que fazer esse desafio, né? Uhum. Você pode ver que a gente arquitetou uma coisa bem bolada aqui nesse vídeo. Isso mesmo. E antes de mostrar o tabuleiro aqui pra galera, o tabuleiro gigante, mostra pra eles aí o dado que a gente vai usar pra poder brincar aqui super com o tabuleiro. Super moderno, super digital, né? Você aqui. Isso mesmo. Vamos usar aqui então, galera, o dado eletrônico. E a numeração que cair, eu e o Igor vai ter que então pular uma casa aqui. É como se fosse brincadeira amarelinha. Já sabe como que é, né? A galera já sabe como que brinca aqui. Quem não souber, deixa nos comentários que a gente ajuda vocês a brincar. Quem nunca brincou nesse jogo? Isso mesmo. Então, galera, é o seguinte. Comenta aí hashtag tabuleiro gigante pra ganhar um coraçãozinho. É isso aí. Deixa nos comentários. Isso mesmo. Mas antes de brincar, pra lá, vou mostrar pra eles como é que tá o tabuleiro. Olha, número 1, 2... O número 3 é o Sonic.exe. E se a gente cair nele, olha, vai ter ser transformado no Sonic.exe. Se eu e o Igor cair no Sonic, a gente vai ser transformado. Depois vem o Panda, que é o 4. Depois o número 5. O número 6, o Cartoon Cat, vai ter que comer um dedo humano. Igor, se algum de nós cair no Cartoon Cat, vai ter que comer um dedo humano, Igor. Olha ali. Que tá bem ali do lado o dedo, olha. Depois é o número 7, o 8. Depois vem o It a Coisa, vai ter que lamber um pé. Aqui um pé. E o pior são esses dois até agora. Que nojo, a gente vai ter que lamber um pé se a gente cair aqui no It. O número 9 é a Granny. Vai ter que comer a dentadura da Granny. Que nojo, tá bem aqui dentro a dentadura dela, da velha. Odeia a Granny. Meu Deus do céu. Logo em seguida tem o número 11, depois a Alerquina. Vai ter que comer um olho humano. E aquela vez é pior, sabe? Gente do céu, olha isso. A gente vai ter que comer um olho se a gente cair na Alerquina. Depois vem o número 13, o 14, o 15, que é o Saruman Red. Olha isso. Meu Deus. Vai cuidar do Baby Saruman Red por um dia, Igor. Não, esse é o pior. Acho que cuidar do Baby Saruman Red. Caramba, gente. Se a gente cair aqui em cima do Saruman Red, a gente vai ter que cuidar do filho dele. Depois o 16, o 17 e o final. Então vamos lá, Igor, vamos jogar o tabuleiro. Meu Deus, bora, vá. Então bora lá, você primeiro, Igor. Aperta aí, e eu quero saber qual é o dado que você vai cair. Vamos lá, vou apertar aqui, vamos ver qual que vai sair aqui. Vamos lá, 1, 2, 3 e já! 4! Ah, saiu o número 4, né? Mas, ô, Igor, espera aí. Antes, galera, eu esqueci de falar uma coisa pra vocês. Se a gente cair no panda, a gente pula 3 casas. Então bora lá, caiu qual? 4. Número 4. Sim. 1, 2, 3, 4. Você caiu no panda. Caraca. Você caiu no panda, Igor. 1, 2, 3, 4. Pula então 3 casas. Mais 3 passos à frente. 1. Ai, o Cartoon Cat. 2, 3. Você tá então no número 7, Igor. Número 7. Agora é minha vez. Deixa eu clicar aqui. Pera, vamos lá. Vamos ver lá. Veja aí. Bora lá. Saiu no 6. 6. Caramba, galera. Então bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Caraca, você pegou! Eu caí no Cartoon Cat, eu não acredito! Não. Vou ter que comer um dedo! Dedo do Cartoon Cat, não, né? Ai, que nojo, gente! Segura aí, Igor! Caramba, vou ter que comer o dedo do Cartoon Cat! Dedo do Cartoon Cat, eu acho que não é dele, não, porque esse dedo é branco! Qual é, o gosto é desse? Duro! É horrível! Tá horrível, Igor. Sua vez agora, vai, sua vai. Vez. Vai, então. Vai lá, peça agora no dado, você. Ah, vamos lá. Agora vamos ver. E Tami. Gente, não aconteceu nada. Vamos lá, no Tami. Dois. São de duas casas. Dois. Você caiu no It. Não. Vou ter que lamber esse pé fedorento. Vai ter que lamber o pé, Igor. Pega o pé. Lamber mesmo. Aham. Que nojo! Boa! Que nojo, gente. Ele teve que lamber o pé aqui, que nojo! Que nojo, tá no chão. Por enquanto ainda. Você tá ganhando, você tá aí no número 9 e eu tô aqui, galera, no número 6. Agora é minha vez, deixa eu apertar. 6 de novo! Caramba, eu sou muito sortudo, vou passar de você, eu acho. É, agora passou já. Vai lá, 1, 2, 3, 4... 5, não! 6! Eu não acredito, não, Igor! Não. Eu vou ter que comer o olho!
Caraca, eu comi o dedo, agora vou ter que comer o olho. E você teve que lamber o pé, você tá caindo nos bichos, Igor. Desse jeito, tá caindo no azar. Foi muito azar, Igor, eu vou engordar tanto comer coisa de bicho aqui. Igor, você vai virar pegar bicho. Ai, meu Deus do céu. Na barriga. Gente do céu. Vai botando na boca, vai morder, morda. Olha, será que tem alguma coisa dentro? Morda. Que nojo, que olho nojinho. Que é isso aqui, Igor? Sangue no olho, Císio. Caraca, eu vou ter que comer esse olho. Com sangue ainda. Caraca. Císio, você está a roupa toda. É que nojo. Ah! Que você tá vendo todo mundo com do sangue do olho, Císio? Que nojento. Que horror. É ruim? Você está chupando lá o dedo, Císio. Isso é ruim. Ai, que nojento, Cis, é muito bizarro esse negócio. Horrível, gente, horrível. Vai, não é sua vez, Ivo. Oh, Jesus. Tô na sua frente, viu? Tô na esquina, você tá no It. Vamos lá. Nem pra você cair na Gwen pra ter que comer a dentadura dela. Deus é mais, quero chegar no final. Foi, um, dois, três e... Quatro. Você vai ter que andar quatro casas agora. Uma, duas, três. Quatro. Tô ganhando ainda. Tá ganhando, tá no 13, né? É. E eu tô aqui no 12, tô na sua cola. Muito que seja um seu. Bora lá. Cinco. Bora lá então. Um, dois, três, quatro, cinco. Galera, eu tô aqui perto da final, gente. Eu dá seis e consigo. Eu tô perto da final. Eu tô perto da final, Igor. Sua vez. Sou eu. E... Bora. Três. Seu número. Um. Dois. Três. Caramba, gente, o Igor tá aqui no 16 e eu tô no 17. Agora é minha vez. Acho que você vai ganhar. Ai, dois. Um. Ganhou. Dois. Ganhei. Uhul. Ganhei. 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 Galera, ganhei, gente do céu, você viu isso, acredito, Igor? Acredito, não quero ficar mais, não. Caraca, eu já perdi. Caraca, galera, venci o tabuleiro gigante dos vilões. E a única coisa que a gente não caiu aqui foi o Siren Head. A gente não vai ter que cuidar do filho dele. E também, na Green, não vai ter que comer essa dentadura da velha coroca. Meu lado bom é que você comeu mais coisa. Eu só lambi o pé do palhaço. Pois é. Então, galera, comenta aí o que vocês acharam do desafio novo. Também deixa o like e comenta qual outro desafio vocês querem que a gente faça aqui com os vilões. Acho 3 horas da manhã não, que tá de dia, né? É, tá de manhã. Tá de dia, ainda nem 3 horas da manhã, não, é? Não. Então, galera, comenta aí qual outro desafio vocês querem que a gente faça. É isso aí, galera. Valeu, fui. Até o próximo vídeo. E falou!